E é isso aí, pessoal. Eu estou aqui em Paverama. Eu estou indo visitar um outro pessoal aqui. E agora vocês vão conhecer um pouco mais aqui da história desse pessoal aqui em Paverama. É um pouquinho longe até eu chegar lá onde eu estou indo. Aqui o pessoal trabalha muito com o mato de acácia, acho que muito pouco, mas eu sei que eucalipto o pessoal trabalha muito. Aqui o pessoal trabalha na agricultura, pecuária, é o que mais o pessoal faz aqui com o gado leiteiro, o pessoal trabalha muito com o gado leiteiro. E esta é a função dos agricultores aqui, a economia é desenvolvida aqui na base da agricultura, aqui em Paverama. E aí vocês vão acompanhando o destino aonde eu estou indo aqui, pessoal. Essa é a entrada daqui, já passei a entrada, já estou quase aqui perto da cidadezinha aqui, quase perto do centro. Tem que andar um bocado ainda, pessoal. Mas é muito lindo, é uma paisagem muito bonita, muito linda, linda mesmo esse lugar aqui. O nosso interior do Rio Grande do Sul é muito lindo, pessoal. Nós temos terras o suficiente para plantar, para cultivar. E vejam vocês, muitas pessoas têm condições para plantar, porque tem terra, tem terras o suficiente. E muitas dessas pessoas não são capazes de aproveitar as suas propriedades, a sua terra para plantar. Só passa fome, dificuldade, o pessoal que não quer trabalhar, realmente o pessoal que não gosta de trabalhar. Porque terras, nós temos o suficiente aqui no Rio Grande do Sul. Apesar que com toda essa catástrofe aí que aconteceu, mas isso ocorreu, pessoal, como vocês sabem, mais na beirada dos rios, nas partes mais baixas, que é onde tudo foi destruído, o pessoal perderam tudo realmente, foi uma tragédia muito grande, infelizmente aconteceu, mas como vocês estão vendo, nas partes mais altas, nós temos terras férteis, terras muito boas aqui no Rio Grande do Sul. É uma riqueza muito grande. Tudo que se planta dá, pessoal. Vocês que nos acompanham aí de outros países e que são aqui do Rio Grande do Sul, que estão aí em outros países também, vocês sabem que o nosso Rio Grande do Sul tem um bom desenvolvimento na agricultura e na pecuária. E vamos em frente. Quero mostrar mais para vocês aí aonde eu estou indo. Olha só, pessoal. Tem que viajar um pouquinho para nós chegarmos lá onde eu estou querendo ir. Quero mostrar um pouco mais para vocês aí. Olá, amigos e apoiadores aí do nosso canal Brasil Povo Feliz. Sejam todos bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal. E olha, convido a você que não é inscrito no canal, se inscreva no nosso canal, vai deixando o seu like aí e também os seus comentários. E nós temos aqui em uma propriedade, já vamos saber a localidade. E olha, o que eu tenho para falar para vocês aqui, pessoal, o pessoal aqui do Rio Grande do Sul está muito revoltado com a situação
do nosso país. Os agricultores estão enfrentando vários problemas sérios aqui e nós precisamos urgentemente resolver essa situação aí. Como nós vamos chegar a uma posição aí de resolver esta situação? Nós queremos o apoio e os comentários de vocês aqui no nosso canal. E olha só o que esse pessoal tem aqui. O pessoal aqui do interior tem um recado muito importante para dar para vocês que nos acompanham aí no canal. Um bom dia para vocês. Bom dia. Com quem eu estou falando? Anselmo Silveira Marques. Seu Anselmo, nós estávamos conversando agora há pouco e o senhor me falava sobre a questão aqui dos problemas que vocês vêm enfrentando. Qual é o maior problema aqui no interior? O problema daqui do interior é que nós não temos apoio. Temos uns escravos que trabalhamos e na mão dos outros. Bota o preço que eles querem, o produto que a gente compra, e o que a gente tem não tem valor. Tá. Bom, qual é a localidade que nós temos aqui para o pessoal saber? Aqui é Paverama. Paverama. Aterrados Paverama. Aterrados Paverama. Tá. Na continuação que o senhor estava me falando, o senhor trabalha com lenha, isso? Isso. Com mato de eucalipto? Isso. É, eu giro com tudo um pouco, tem o gado, tem criação, mas a produção maior é o mato. Melhor? Nós vamos conversar um pouco melhor aqui, pessoal, para nós explicar bem essa situação em que esse pessoal aqui está enfrentando. Vocês que conhecem o meu trabalho, vocês já sabem o nosso trabalho, que é direcionado aí para o pessoal do interior. Então, o senhor pode explicar para nós, o problema maior seria pelo preço que vocês estão vendendo o nosso produto, né? É, o adubo é caro, a semente é cara, e aí quando a gente colhe não vale nada. Esse é o problema. E antes exportava, agora não exporto mais nada. Esse é o problema que está acontecendo. Quanto ao preço? O senhor trabalha, é mato de eucalipto? Sim. Ou é lenha? Eucalipto. Eucalipto. Isso. E o preço caiu muito? Caiu muito, de 150 ele veio para 80. E o que que o senhor acha que, por que que aconteceu isso? Qual é a sua opinião? Ah, eu acho que as firmas também tiveram queda, não despachavam o produto. E ali foi, além da oferta, né? Prejuízo muito grande para o senhor aqui. Muito grande. Para mim e para todos. Todo trabalho com isso. Todo o pessoal aqui do interior, aqui em Paverama, quase todos eles trabalham com mato. Sim, sim, sim. Quase todo mundo colhe mato. Há quanto tempo o senhor trabalha nessa atividade? Ah, o que, que eu vou dizer já? A vida toda. Mais de quase 50 anos. É nunca mesmo? Deu uma crise assim. E por que que vocês acham que ficou desse jeito assim? Ah, eu acho que isso aí... Por causa do governo Lula. Por causa do governo Lula. Ele não pode estar lá. Ele tem que estar aí na cadeia. A senhora acha isso? Acho. Ele tem que estar aí lá, porque o lugar dele não é governar nós. Ele não está fazendo nada de bom. Qual o governo que a senhora teve, assim, que a senhora... que nós já tivemos, que a senhora achou melhor? O presidente Bolsonaro. Foi melhor. Foi melhor, na sua opinião? Foi melhor. É mesmo? Mesmo. De verdade, foi melhor que nós tivemos. E o que que o senhor acha, na sua opinião de vocês aqui, o que que tem que ser feito para nós melhorar a situação do nosso país aí? Eu acho que tem que sair de lá, senhor. Ele tem que sair para quem sabe governar. Quem dá valor para o colono. E ele deu valor para o colono. Quem? O Bolsonaro. Ah, muito bem. Tá. Bolsonaro deu valor para o colono. Bom, pessoal, quero deixar bem claro aqui. Porque é da onde nós colhemos e transportemos. Aí tem que ter preço. Sim. Ele não tirou, ele não deu isso aí para nós. O Lula. Eu tenho que deixar bem claro aqui, como eu já comentei, porque aqui nós colocamos aqui a opinião do público. Os agricultores, que vocês sabem que é o meu trabalho, é a minha função aqui. Então... aqui, segundo as informações do pessoal, quase todos eles falam a mesma coisa. Todos o pessoal que nos acompanha aí tem a mesma opinião. Então, unidos, com certeza que nós vamos vencer
nós vamos melhorar essa situação do nosso país com a força do povo, e nós queremos o apoio de todos aí que nos acompanhem. Então, eu gostaria que vocês reforçassem a opinião de vocês. Eu gostaria que vocês acrescentassem algo mais aí, alguma coisa que vocês não lembraram até o momento, que vocês gostariam de falar. Aproveita a oportunidade. Eu só fiquei com pena de eu não ter ido ali na vinda dele aqui, do Bolsonaro aqui na Teotônia. Aí ele veio aqui? Veio, semana passada. Semana passada? Quarta-feira. A senhora não pôde ir? Não pude, mas eu tinha vontade de ir. É mesmo? É mesmo. Eu queria ter ido para dar uma força para ele. Mais apoio? Mais apoio. E mais gente para fazer... Para ele ver que nós somos do... Queremos que ele entre lá para dentro de novo. De presidente. A senhora quer a volta do Bolsonaro? Eu quero. Muito bem. E o senhor também? Sim. Que o senhor... Se eu tivesse ainda, estava bem. É mesmo? O senhor acha? Tudo tinha preço, tudo o mercado andava, o povo tinha influência em trabalhar. Hoje ficou tudo deteriorado, né? Com a questão financeira, do jeito que ficou, é impossível continuar. É impossível. Ele prometeu muita coisa e não fez nada. A carne, para vender um boi vivo hoje é R$8 o quilo, vivo. E para nós comprar, quanto é que está? No caso aqui, vocês carneiam para vender também? Não, nós engordemos, há poucos dias não engordou, tinha uma junta de boi ali, e teve que vender por esse preço, não tem saída, não tem preço. A gente vende por frigorífico. Porque é nosso, não tem valor. Sim, vende para o frigorífico. Tá, mas qual o preço que o frigorífico está pagando para vocês? O preço do frigorífico hoje é uma merreca, é 8 pilha, 9 pilha. Não compensa pelo custo? Não dá muito trabalho. Muito serviço, muita despesa. Antes teve até a 12 o quilo do boi vivo. Hoje está 8, 9 quilos. E enjoado. Mas eu não entendo o seguinte. Que falaram que a carne ia baixar, mas ela não baixou muito. Para a gente comprar, não. O senhor mesmo sabe disso, né? Exatamente. É uma realidade. É verdade. E aí ficou as coisas muito dispareia. Mas agora... Foi taxado, o taxar de lá taxou o imposto sobre a carne, né? É. E imposto sobre, em tudo, né? Tudo. O imposto cresce bastante, isso aí é imposto sobre imposto. Imposto sobre imposto. Tudo que a gente vende, compra, tem imposto em cima. É incrível uma coisa dessa. Ainda que ele ainda quer que se o casal não morra, a herança fica para quem não tem. Aí não dá para os filhos mais. Aí tem que ele tomar conta para dar para quem não tem. Como assim? Explica para o pessoal. Eu tenho a notícia que ele quer, se nós dois morremos, aí vai ter uma herança, né? Ainda vamos passar para os nossos filhos. Que aí ele não quer que passe. Que é um direito dos filhos. É, tirar o direito dos filhos para dar para quem não tem. Isso aí eu vi no telefone ele falando. A senhora viu isso? Vi ele falando isso aí. Mas isso é uma grande crueldade. Agora tu trabalha essa vida toda e no fim tu dá para quem não... Quem não merece? Quem não merece e quem não trabalha. Hoje quem trabalha tem as coisas. Eu vi isso aí no telefone. Por isso que eu digo, ó. Tem algo que as pessoas não lembram no momento, mas na conversa vai lembrando. É que eu escutei assim, ó. Que lá nos Estados Unidos, os impostos para uma herança é muito cara, entendeu? E aqui é barata. Então, se ele quer botar o preço de lá, para o povo daqui entregar, porque não vai ter condição de pagar. Mas é que lá uma faxineira ganha muito dinheiro aqui, né? Ganha muito bem, nos Estados Unidos ganha muito bem. É. Tanto é que o pessoal, se todo mundo... observar, se o pessoal começar a observar aí, tem muita gente saindo do país aqui do Brasil e indo para o exterior. Sim. Porque não aguenta mais viver aqui na situação em que está. É verdade. O pessoal está indo embora. Estão indo embora. É. Mas como é que ele vai comparar
os Estados Unidos aqui, né? Ele quer comparar nessa parte aí. Aí ele quer botar um imposto bem alto para fazer um inventário, uma coisa assim, sabe? Que aí o pessoal desiste e entrega, que não vai ter condição de pagar, né? Muito bem. Então seria isso, ou vocês gostariam de acrescentar mais alguma coisa que vocês não lembraram? Não, eu acho que as principais coisas a gente acrescentou, né? Tá bom, então. Vamos mostrar um pouco aqui fora, aqui a sua propriedade, os seus animais ali, qual o senhor estava falando. A senhora queria falar mais alguma coisa para nós? Não, eu tinha falado do mundo, já falei. Então tá bom, então. Muito obrigado pela sua atenção, viu? Muito obrigado. Vou falar um pouco aqui fora com ele e eu já volto aqui de novo. Ó, pessoal, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. O senhor, há quanto tempo o senhor mora aqui, o senhor falou? Eu já moro aqui uns 25 anos. Bom, essa é a sua propriedade. É. Tá. E ali está o seu gadinho. Tá, tá. Não está todos ali, tá só não, uns ali. Não está todos ali. É. Não está valendo a pena, então, mais não, trabalhar. Não, não. Eu tinha sempre ali 30, 25, 30 boi na engorda. Parei porque estava me dando prejuízo. E o que, que o senhor tem a dizer para os outros agricultores que trabalham na mesma função? Olha, o senhor, eu o que, acho que o senhor tem a dizer? Estão no mesmo caminho de mim, estão diminuindo, porque não, ninguém vai ter condição de tocar assim. Entendeu? É muita perca e aí dá uns anos ruins ainda para o cara colher, né? E ainda vem, ainda que colhe não tem preço. É lamentável, né? É lamentável. Aí o senhor vai comprar o adubo, a ureia, a semente, tudo sobe. Na hora do senhor vender, não está valendo nada. Não compensa, não mais. Compensa. Fica no prejuízo. É isso aí. Bom. É isso aí que a gente está revoltado. E nunca foi assim. Sempre uma se, comparação se o gado baixava, mas tinha outra coisa que repoa. Entendeu? Sim. O senhor vendeu outra coisa que desaparecia aquele prejuízo. Agora não, agora é tudo. Esse é o problema. Então tá, pessoal. Essa é a opinião do pessoal aqui do Brasil. Vocês que nos acompanham aí no exterior, nos Estados Unidos, vocês que estão nos acompanhando. Olha a situação do nosso país, como é que está o povo revoltado com a situação em que nós estamos vivendo aqui. E se isso não mudar, a situação vai piorar ainda mais. Um forte abraço a todos vocês que nos acompanham aí no exterior. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Muito obrigado a todos.